A batida foi na Avenida Antônio Silvio Barbieri, esquina com a Rua Olinda, no bairro Jardim Itália 2, quando a equipe realizava patrulhamento na Cidade Norte. Quando observou um comportamento estranho de um motociclista, a equipe foi tentar fazer aproximação para fazer uma abordagem, para ver do que se tratava aquela situação. E o piloto acabou não acatando as ordens policiais e começou a fugir da viatura. A viatura foi atrás, fazendo um acompanhamento. Em determinado momento, o policial acabou perdendo o controle da viatura e acabou colidindo com um poste de iluminação. Os policiais sofreram ferimentos leves e foram encaminhados à UPA da cidade. A batida foi registrada e postada nas mídias sociais por alguns veículos de imprensa de Francisco Beltrão. Comentários como: nosso dinheiro será usado para consertar a viatura. Essa questão do policial se envolver em acidente, isso é uma coisa rotineira para nós, né? Disso o que ocorre? Todo acidente envolvendo um veículo do Estado é aberto um inquérito policial para ver todas as circunstâncias que aquele acidente ocorreu. E nesse inquérito é observado se houve falha do policial militar, né? Se houve algum tipo de falha, se houve falha na sinalização da via, na iluminação da via, enfim, são observados vários critérios ali. E ao final, se realmente for comprovado que o policial militar se envolveu naquele acidente tendo culpa, provavelmente ele será responsabilizado em reparar os danos na viatura. O major também falou sobre os comentários nas mídias sociais. Toda pessoa que acessa uma rede social e faz algum comentário, e esse comentário é ofensivo, que agride a honra de alguma pessoa, né, ou de alguma instituição, essa pessoa está suscetível de ser responsabilizada, né? Existem vários crimes contra isso, né? O crime de calúnia, difamação, injúria, e também a responsabilização civil. Aquela pessoa que ofende gratuitamente alguém em rede social, ou ofendido, pode tirar um print dessas imagens e ingressar com uma ação de reparação civil, né? Podendo a pessoa pagar por aquele dano que causou a imagem da pessoa. No caso da moto, a polícia está em busca de mais informações. E quando houver a abordagem, o pedido é que pare e obedeça à ordem. Essa questão de abordagem, algumas pessoas fugirem, isso todos os dias ocorre, né? Alguns logram êxito, como foi o caso desse rapaz que fugiu ontem, mas nós já estamos em poder da placa dessa motocicleta. Provavelmente aí nas próximas horas aí a gente consiga abordar e ver o que se tratava. Porque nós não sabíamos se aquela moto é uma moto furtada, se é uma moto roubada, se o cidadão que está pilotando aquela moto está embriagado, se é um marginal que está armado e vai cometer algum crime, se é um traficante de drogas, se é uma pessoa que está ali com o documento em atraso. Ou seja, nós não sabemos em que circunstância se encontra aquela pessoa. Então, quando alguém foge da polícia, quando alguém começa a dar fuga, isso nos sinaliza que algo errado tem. Então, a nossa orientação é justamente essa. Se a pessoa não deve nada, não tem nenhum problema, não tem por que fugir da viatura policial. Até porque, quando foge, além das infrações de trânsito que cometeu, ela comete um crime ali, de repente, de direção perigosa ou até um crime de desobediência, e além de todas as infrações que serão lavradas, né? Por exemplo, numa fuga, como nessa de ontem à noite, a pessoa passou preferencial, aonde tem que parar, cada preferencial que ela passa é uma multa que será lavrada. Se passou sinal vermelho, também é mais uma multa. Ou seja, a orientação da Polícia Militar, quando for abordado, pare imediatamente e acatem as ordens da equipe policial.